pessoal, tudo bem? Saiu o Pokémon Go, né? Tá todo felizinho. A internet só tá falando disso. Tem gente que tá gostando, tem gente que não tá gostando. E antes que você me mate, o termo palhaço completo é simplesmente, digamos, uma gíria para dizer que a pessoa usa todos os artigos daquela modalidade. Então, calma. Não precisa dar dislike, tá? Mas se você pensou nisso, vem do lado e dá um like agora, ou se inscreve no canal, tá bom? Bom, pensando no palhaço completo, porque sim, eu sou dessas, resolvi personalizar não só o porta-fone de ouvido, como a capa de celular. Se você quiser aprender e virar um palhaço completo que nem eu, saindo pela rua para buscar Pokémon, é só continuar assistindo esse vídeo, ok? Então vamos lá! Uma coisa importante, se você for fazer esse projetinho, no meio do processo eu percebi que com a cola quente não estava dando muito certo. Então eu já vou indicar que você, ao invés da cola quente, mesmo ela aparecendo no vídeo, que você coloque o super bonder ou o super cola da sua preferência, porque a cola quente deixou o acabamento muito horroroso. Então assim, perdão, da próxima vez eu deixo tudo certinho como tem que ser. Mas dessa eu descobri na metade do caminho, então não tive como editar isso no vídeo, tá bom? Então vamos lá. Precisaremos de capinha de celular, do tamanho do seu, é claro, cola quente, tesoura, um palitinho de churrasco e folhas de EVA, nas cores da Pokébola, é claro. Aí você pega o EVA, coloca os dois juntinhos para você saber mais ou menos como você quer que fique posicionado na capa, só para você ter uma ideia, e coloca a capinha. Pega o palitinho e marca, mas marca mais devagar, porque eu sou meio bruta e acabei marcando meio fundo demais, acabei dando uma rasgadinha. Mas assim, vai suavemente, tá? É só pra marcar. Repete o processo com a parte branca e com todas as outras partes que vão formar a Pokébola. Assim você já fica com o trabalho adiantado, só tem que cortar tudo antes de começar a colagem. Se você achar essa partezinha aí do meio complicada de fazer do jeito que eu fiz, você pode só fazer uma tirinha, que nem um cintozinho do Papai Noel, uma tirinha preta e uma rodelinha pretinha pra pôr em cima. A parte branca foi bem fácil pra fazer. Tcharam! É isso. Agora é só colar. Para tudo! No projeto, enquanto eu estava fazendo, eu descobri da pior maneira possível que a cola quente não funciona. Então, faça com cola de super bonder, tá certo? Vamos voltar. Continuando. Passa super cola em tudo, nos itens separadamente, por favor, e depois junta. Não mexe muito para não ficar sambando as pecinhas. Posiciona antes para você ter mais ou menos uma ideia de como vai ficar. E larga o dedo na cola. Quer dizer, o dedo não. Não nessa cola. Vocês entenderam. Passa bastante cola. E manda ver. Não precisa ficar perfeito. Ainda vai ter essa tirinha preta por cima, tá? Ela vai cobrir se não tiver cortado direitinho. Cuidado nessa hora de apertar para não colar os seus dedos. Corta as rebarbas. Bem rente. E tá pronto. Nossa linda capinha de Pokébola. Agora vamos para o fone. Para o próximo projeto, você vai precisar de dois círculos de mais ou menos 7 cm e as outras peças semelhantes às que a gente já usou no projeto anterior. Dá pra ver aí, é bem fácil. E a cola de super bonding, por favor, não esqueça. Agora vamos para a montagem. Pegue os dois círculos que devem estar do mesmo tamanho, uma caneta e marque menos de 0,5 cm de diâmetro para passar o fio. Não precisa de muita coisa, é bem fininho mesmo, é só para passar o cabo do seu fone. Corta, tira as rebarbas. E não aprofunda muito no corte não, é só um detalhezinho, é quase uma fenda. Repete no outro círculo e bisunta de cola. Feito isso, é só colocar a primeira metade do
do EVA e a segunda. É bem tranquilo, não precisa ser perfeito, a gente ainda vai colocar aquela partezinha preta por cima. Aperta bem e termina de colar todas as partes da Pokéball. Não esqueça de apertar sempre após passar um pouco de cola, que é para deixar mais firme. Apesar de que essa cola cola super rápido. Feito isso, você vai cortar todo o excesso de EVA. Não tem problema se pegar um pouquinho no papelão, mas tenta não fazer isso, porque o outro está do mesmo tamanho. Esse outro processo vai acontecer algumas vezes, porque eu achei bom ficar tirando assim, já que a minha tesoura estava meio cega. É só você pegar na fenda e cortar o EVA extra para passar o fone. Mas não se preocupa, não é a primeira vez. Terminado esses dois lados, é só dar o acabamento de preto. Pega o EVA preto, passa cola, tira a rebarba e faz aquele processo de limpar a fenda com uma tesoura mais fininha. Agora vem a parte mais fácil. Você vai passar um pouco de cola no topo da tampinha de garrafa PET e colar no centro de um dos lados da Pokébola. Deixa bem firme, aperta um pouquinho, espera secar, não vai demorar muito. E você vai preencher o interior com cola quente. E colar bem rapidinho na outra metade. Não esqueça de atentar para o lado vermelho com vermelho, branco com branco. Prontinho. Agora eu vou ensinar como guardar o seu fone nesse aparato. Passa a primeira perninha por esse lado direito e enrola. Não se preocupe, é só ir enrolando, enrolando, até chegar no primeiro fone. Alguns fones têm a perninha mais curta. Se o seu caso for esse, é só colocar a primeira perninha que aparecer na fenda mais próxima, antes de passar o restante do cabo. Não se esqueça de tirar a fenda menor primeiro, senão vai embolar tudo. Tcharam! É isso! Então, pessoal, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, que estejam se divertindo muito. Tem gente que não está conseguindo jogar, porque, infelizmente, o aplicativo não é compatível com todos os telefones. Tem gente que não está conseguindo jogar porque não tem internet na rua. Enfim. Se você tá nessa situação, se você tá tendo que hackear, se você ficou muito empolgado com Pokémon GO e não conseguiu jogar, tenta outras opções. Tem card games, Nintendo DS, tem até Pokémon na internet e alguns aplicativos de celular muito bons para jogar que não são Pokémon GO, mas, por exemplo, Pokémon Shuffler, enfim. Espero que, de qualquer maneira, vocês todos estejam se divertindo muito. Muito obrigada por assistir, não se esqueça de curtir, compartilhar nessas redes sociais e até o próximo vídeo. Tchau! Você acha que ficou bom? Não. Não foi.